A Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, publicou hoje novas regras para o funcionamento dos bancos de embriões. Com o novo texto, a Anvisa passa a exigir mais informações e detalhes das clínicas autorizadas a manipular embriões no país. O objetivo é criar indicadores e aumentar a segurança dos procedimentos. Veja agora outras notícias em destaque nesta segunda-feira. Ministra das Finanças da França visita Brasília e se reúne com autoridades brasileiras da área econômica no Ministério da Fazenda. Christine Lagarde é candidata à direção-geral do FMI. A polícia de São Paulo vai analisar as imagens do circuito interno de segurança do shopping Itaquera, na zona leste da capital. No sábado, um policial militar aposentado morreu em confronto com ladrões que tentavam assaltar uma joalheria. Homem é preso em Pinheiros, na zona oeste de São Paulo, acusado de manter uma jovem em cárcere privado. Na casa, a polícia apreendeu armas, uma bomba caseira, manuais para fabricação de bombas e literatura que prega a intolerância racial e sexual, além de drogas. O assassino do cartunista Glauco e do filho dele, Raoni, não será julgado. A pedido do Ministério Público do Paraná, o juiz responsável pelo caso considerou Carlos Eduardo Sundfeld Nunes, o Cadu, inimputável. Ele será internado em hospital psiquiátrico durante no mínimo 3 anos. Justiça Federal condena o empresário Ricardo Mansur, ex-dono das lojas Mapin de São Paulo, a 11 anos de prisão. Ricardo Mansur foi processado por gestão fraudulenta da empresa Mapin Previdência Privada e do Banco Crefisul. A defesa do empresário diz que vai recorrer da sentença. Ricardo Mansur vai poder recorrer da sentença em liberdade. Foi nas mãos dele que o Mapin decretou falência. Se você não sabe como era essa loja de departamentos pioneira no estilo no Brasil, o Jornal da Cultura explica. O Mapin & Webbs era uma antiga loja de prataria da cidade inglesa de Sheffield, do século XVIII. O negócio avançou por gerações, até que os irmãos Walter e Herbert Mapin vieram parar no Brasil, onde em 1919 fundaram a loja de departamentos precursora dos shopping centers. Primeiro na Praça Patriarca e depois na Praça Ramos de Azevedo, em frente ao Teatro Municipal de São Paulo. O Mapin sempre tinha uma novidade. Foi o primeiro a permitir compras a crédito e também lançou os desfiles de moda, que ocupavam o salão de chá, frequentado pela aristocracia paulistana. Colocou preços nas vitrines, algo considerado ousado para a época. Com uma publicidade agressiva, atraía milhares de pessoas para sua liquidação anual. Os problemas administrativos na gestão de Ricardo Mansur levaram esse símbolo da cidade a fechar as portas em 1999. Tirando aí a parte nostálgica do Mapin, falando do Mansur, ele seria um condenado VIP, como foi o caso do Pimenta? Foi condenado por gestão fraudulenta, né? Crimes alimentares, essa coisa toda. O que a opinião pública não entende é o seguinte: foi condenado a 11 anos, não vai para a cadeia? Então vem aquela velha discussão. Tem os recursos. Enquanto não transitar julgado, ele não é recolhido à prisão, desde que ele não interfira na prova, não procure coagir, testemunhas. Agora que já está julgado, não há esse caso. Ou não interfira em decisões dos tribunais. Bom, então ele vai ficar solto. Sim. Aí a opinião pública não entende, por causa do Pimenta Neves. Até o o que você está explicando é que a nossa legislação, Código Penal, dá essa condição. O ministro César Peluso, presidente do Supremo, está agora com um projeto, que é apoio de todo mundo, para mudar o Código de Processo, para que não haja tantos recursos assim. Não é essa a questão. Os recursos e as defesas têm que existir. O que a justiça tem que ser é mais célere. Ela tem que julgar. Esse está condenado? Então, tem um prazo para apresentar... Quem? O condenado do Glauco? Vou falar agora do condenado do Glauco. Agora, esse condenado de 11 anos. Muito bem, o senhor tem direito a recurso. Tá. O seu prazo para apresentar o recurso é de 15 dias. O prazo do juiz para julgar, do tribunal para julgar o recurso é de 40 dias. E o prazo do tribunal superior para apreciar é de 60 dias. É só estabelecer os prazos para a justiça. Mas não, a justiça consegue acompanhar essa agilidade? Mas veja, são casos especiais. Uhum. É só... Não precisa diminuir as condições de defesa.
Não precisa castrar o direito de defesa que já está estabelecido. Uhum. O caso do outro, que matou o Glauco e o filho, então quem ouviu agora, vai ficar 3 anos no manicômio judiciário. Aí, mas ele vai ficar 3 anos só? Não, ele está lá porque uma junta médica decretou que ele é inimputável. Por quê? Porque ele é um psicopata. Ele é doente. Mas o que acontece? Então ele vai para lá e, decorrido de 3 anos, vão fazer um outro exame. Uhum. Para ver se ele melhorou, mas ele está no manicômio judiciário. Quer dizer, o problema no caso do Mansur é a quantidade de recursos. E, de uma maneira geral, você está falando em agilidade da justiça. Agilidade da justiça. É, mas ele não fraudou só o MAP, hein? O pessoal do Ribeirão Preto deve saber. Ah, tem o banco, ele, né? Tem usinas. Ah, ele arrendou usinas, não pagou, deu golpe em Ribeirão Preto. Ele já deu vários golpes e é amigo da família real inglesa. Agora, o estranho que fica para o cidadão comum, que não entende a legislação assim como eu, é que alguém já deu tanta fraude, condenado a 11 anos de prisão, com todo o recurso fraudulento, ele paga excelentes advogados, usa de todos os artistas legais e está solto. Esse é o ponto. E o litoral do Rio de Janeiro enfrentou hoje a ressaca mais forte dos últimos 10 anos. Em Maricá, na região metropolitana do Rio, um pescador morreu na madrugada de ontem. Em Niterói, as ondas provocaram destruição e mudaram a paisagem da Baía de Guanabara. As águas tranquilas da Baía de Guanabara ficaram assim. A ressaca agitou as praias da zona sul de Niterói. Trechos do calçadão das praias de Boa Viagem e Flechas foram destruídos e tiveram de ser interditados. As ondas arrastaram pedras para a rua e para as calçadas dos prédios. A força da água explodia nos bueiros. O mar agitado virou atração. Aterrorizante, realmente, né? É como se fosse um tsunami de menos de dimensão, mas é bem grande realmente. Dona Dulce mora há mais de 30 anos na região e diz que nunca viu algo parecido. Nessa extensão, nunca. De chegar aqui na rua, a água, assustador. De acordo com o Centro Hidrográfico da Marinha, o fenômeno provocou ondas de até 3,5 metros de altura. Em alguns momentos, a água encobriu as árvores. O mar ainda amanheceu de ressaca. Na altura de São Conrado, as ondas se formavam em várias direções. No mirante do Leblon, batiam com força nas pedras. A Marinha emitiu um alerta no sábado à tarde para a formação de ondas de 3,5 metros a 4,5 metros na Zona Sul. Um ciclone extratropical que ficou estacionado sobre a região sudeste neste fim de semana trouxe os ventos fortes. Hoje, o calçadão de Copacabana e a ciclovia ainda estavam com areia. Funcionários da prefeitura refaziam parte da calçada destruída pela força das águas. A ressaca afastou os banhistas, mas o mar parecia estar para peixe. Já dá para almoço, né? A seguir, presidente da FIFA se recusa a responder sobre escândalo de corrupção. E mais, primeiras máquinas começam a trabalhar na obra do futuro estádio do Corinthians.